Fala aí, rapaziada, beleza? Eu sou o Renan e tá começando mais um videozão aqui no nosso canal. Então, antes de mais nada, tem um joinha aqui embaixo, já clica nele. E rapaziada, é o seguinte, tem um convite pra fazer pra você aí do outro lado da telinha. Então, tem um botão em vermelho aqui embaixo, escrito inscrever-se. Se você for inscrito já no canal, beleza, valeu demais, sou infinitamente grato. Mas se você ainda não for inscrito no canal, tem um botãozinho aqui embaixo, escrito inscrever-se. Você clicando, você já é automaticamente inscrito no nosso canal. Vai aparecer um sininho do lado, você apertando nele, ele vai aparecer duas abinhas. Aparecer as duas abinhas significa que ele tá ativo, então todo vídeo, todas as coisas que saem aqui no canal, chega uma notificação aí pra você. E rapaziada, não se esqueçam de dar o like. É de graça, rapaziada. Não vai sair nada do seu bolso pra você dar o like. Então, você dando like, você só vai estar me ajudando. Então, carimba o dedo no like, você não vai pagar nada por isso. E vai ajudar uma pessoa. Então, faz a boa ação do dia, já clica no like e bora pro vídeo. Então, pessoal, tô feliz. Chegou a encomenda aqui que nós estava esperando. Chegou bem embaladinho, bem legal. Bem grandinho também. Vamos tá abrindo aqui agora. Rasgar essa embalagem. Rasgar todinha. Tem que rasgar aqui no chão que é mais prático, rapaziada. Ah, até que fim. Rapaziada, esses são os pneus da Technic 110-70-17 e o de trás, que é o 140-60-17. Vamos começar pelo dianteiro, mas olha a grossura desse pneu traseiro, me surpreendeu demais. Vamos pro pneu dianteiro primeiro. Aqui, rapaziada, primeira vista dele aqui que eu tô tendo, parece ser um pneu duro. Pelas minhas pesquisas, ele não parecia ser tão duro, rapaziada, mas ele parece ser um pneu muito duro, ó. Mas como tá frio aqui na minha cidade, tipo, tá, se eu não me engano, tá 9 graus agora, nesse exato momento aqui. Liga. Se eu não me engano, tá 9 graus aqui na minha... Até o pneu tá meio geladinho. Acredito eu que depois que você, tipo assim, coloca na moto e tal, dá uma volta, antes de meter o louco, tipo assim, porque não sei se você vai viajar ou andar só na cidade, depois que você andar uns quilômetros com ele, ele vai amaciar. É claro que quando ele esfriar, ele vai endurecer de novo, mas acredito eu que ele vai ficar macio a hora que tiver quente na moto, andando em si. O desenho dele é um desenho bem bonito, como vocês podem ver aí, ó. Eu tô aqui admirando esse pneu, tô ficando admirado aqui, porque é um pneu bem bonito. Como vocês podem ver aí, ele vai ficar nessa largura aqui mais ou menos na moto, no twistão. Agora vamos pro traseiro, rapaziada. Esse pneu traseiro aqui, eu esperava que ele fosse mais ondulado assim, mas eu acho que na moto ele vai ficar mais fechadinho. Ele é muito taludo, rapaziada. Olha pra isso. Pneu largo pra bexiga. Tá entendendo? Mas espero que fique bem bonito na moto. O desenho dele também é bem loucão, bem bonito, ó. Como vocês podem ver aí. A marcaçãozinha do limite para a hora de trocar
Não é tão funda, ó. Não sei se vocês estão conseguindo enxergar aí. Tomara que sim. Não é tão funda, não. Mas é no limite. É no limite. Não, é funda sim, rapaziada. É porque eu tava olhando de outro ângulo aqui, mas tem bastante borracha. É um pneu muito borrachudo. Ele é da marca, não sei se eu já falei, mas é da marca Technic. Eu comprei o par, comprei o dianteiro que é 110, 70, 17 e o traseiro que é 140, 70, 17. As medidas dele tá aqui, ó. Não sei se vocês vão conseguir ver aí. A medida dele aqui, ó. 140, 70, 17. E por primeira vista, assim, de primeira impressão, acredito eu que, ó, para vocês terem uma ideia, eu tenho, não sei se isso faz muito sentido, mas eu tenho 1,90 de altura e 110 quilos. A minha mão é grande, ó, dá uma olhada aí pra vocês verem, minha mão é grande. E minha mão aqui, ó, pra vocês terem ideia, a minha mão fica do tamanho do pneu aqui, ó, certinho. Então é um pneu bem grossinho. Eu ia falar para vocês medir com o celular, assim, ó. Mas não vai ficar, não vai dar muita medida, não, vocês entenderam? Mas é um pneu relativamente grosso e bonito, bem bonito mesmo. Só achei ele um pouco duro, mas eu acho que já expliquei aí o que eu acho. E o limite de velocidade desse pneu aqui, rapaziada, no anúncio que eu comprei, tava, se eu não me engano, 180 km por hora. E a Twister dá 160, 170 na descida, então é um pneu bem pra gente tá sossegado. Vamos ver mais alguma especificação aqui. A rotação. Stroker City, Stroke City, o nome do pneu da Technic. Por dentro ele é um pneu bem legal, bem. Vou mostrar para vocês aqui. Por dentro ele é bem acabadinho, bem feitinho, ó, rapaziada. E ele também é um pneu sem câmera, rapaziada. Pneu sem câmera. Então tá top. Não veio os bicos de encher. Eu achei que ele viria os bicos, mas não veio. Mas é isso aí. O vídeo foi só para mostrar os pneus mesmo. Já deixa o like se você gostou do vídeo. Se você não gostou, deixa o like também, que eu preciso do like. Então dá o like. Então é isso aí, rapaziada. O vídeo foi esse. Se você gostou, deixa o like. Não esquece de se inscrever no canal e ativar o sininho para receber notificação. Rapaziada, por favor, se você não for inscrito, se inscreve aí no canal, rapaziada. Vamos crescer essa botina. Chegando em 1.000 inscritos, eu vou fazer um especial muito louco de 1.000 inscritos. Então já se inscreve no canal e bora pros 1.000 inscritos. Então valeu, falou e fui!